eu tô voando. Um portal chegando em outro plano. Pagando eu vejo essa miragem, muita saudade. Vem que eu vou te elevando para um novo ano. Importar de novo, não me espana. Bem normal esse bolão de grana. Eu tava preso na viagem pra cidade. Vivendo mais um sonho, mais um desengano. Calculando os finais contra os meus rivais. São todos iguais e no fim eu saio ganhando. A minha mente vai longe. Você vai pra onde, meu bem? Onde, meu bem? Me dê sua marca. Entra nesse som, deixa esse som te abraça. E me concentrado antes que a onda mata. Ou você cresce com ela ou ela te mata.